Genocídio. O Senado vota hoje o projeto de lei que obriga o retorno das aulas presenciais. Quer ver o povo morto mesmo? Quer uma terceira onda? Aqui é o trem pegando fogo. Sem a China conceder para a gente, né, os insumos necessários para a produção de vacina e também os outros insumos para instrumentos e medicamentos que são usados aí no tratamento de quem está com Covid. Os eficazes, não aquele kit Zé Ruela do presidente da República, o kit Covid, ivermectina, azitromicina, né, e outras, e cloroquina, hidroxicloroquina. Parlamentares bolsonaristas correm para aprovar as aulas presenciais como serviço essencial para obrigar o retorno em meio à pandemia, né? Isso aqui está no Diário da Casa Operária. A CPI da Covid, para eles, é uma conspiração para estabelecer uma terceira via, sem ser o Lula e sem ser o Bolsonaro. A euforia da esquerda pequena burguesa com comissão parlamentar servirá apenas para que a direita consiga dar mais um passo no golpe de Estado, né? Fome, miséria e desemprego no Brasil atualmente, por um auxílio emergencial aí de ao menos um salário mínimo. Com a esquerda longe das ruas, Bolsonaro sai na frente para 2022, né? Segundo Henrique Arias. O Congresso colombiano se reuniu com líderes das manifestações. Os trabalhadores portuários farão paralisação nessa sexta-feira do petróleo, né? A polícia é um esquadrão de extermínio da classe trabalhadora. A chacina no Jacarezinho, são muitos policiais, é desesperador, né? A chacina no Rio para o Diário do Centro do Mundo foi um absurdo, né? E eles exigem a extinção da polícia militar já. Enquanto parlamentares se reúnem virtualmente e querem trabalhadores e alunos para morrer nas escolas, né? Absurdo.